Bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Thiago Furacão e tá ligado, velho? Você está ligado, né? Que aqui não pode dormir, né? Dormiu, se lascou. E adivinha quem tá dormindo? O lascado do Henrique. O moranguinho do Nordeste dormiu, galera. E o que que acontece? Vamos trollar esse cara? Bora. Seguinte. Nossa, vocês estão pesados, hein? Não, véio. Pesado, pesadão, mano. Tô pancada. Eu já avisei quando nós veio. Falei assim, ó, se dormir, bobeou, é trollagem. Eu avisei. Não dá, ninguém aguenta ficar sem dormir. Não dá, mano. Eu também, nem eu tô aguentando mais. Tô cansado também, mano. Tô precisando descansar. Mas é o seguinte. Não acorda ele, não. Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer esse cara mijar nas calças? Como assim? Ah, o que que a gente vai fazer? Ele tem um sono pesado igual você. Nós vai jogar uma aguinha nele ali, pra ele fingir que tá mijou. Nós vai assustar ele. Que isso? Bomba de fogo. Isso aqui sai aquela chuva de fogo. E aí grita na hora, ele leva um susto. E a gente fala que ele mijou nas calças. Que ele se mijou? É. Bora. Bora, bora, bora. Bora. Vamos fazer, Thaís? Bora, filho. Bora, vai ter que jogar água nele. Tem que jogar devagarzinho. Tem que ser bem devagarzinho pra ele não acordar. Você já vai ficar com vergonha, hein? Vai. Você vai ficar com vergonha do caramba, velho. Ele é vergonhoso. Ele vai falar, cara, nós ia dar um susto nesse mijou nas calças. Nossa, Henrique, que isso? Você com 40. Ele tem quase 50 já, né? Ele, não, acho que 63. Você com 60 anos aposentado tá mijando nas calças, Henrique. Ai. Depois de velho. Você vai com tudo isso aí? Vou colocar tudo isso aqui, mano. Vou colocar as três assim. Rapaz. YouTube não derruba meu vídeo, hein? Você tá com isqueiro? Tô com isqueiro. Trollagem do bem, galera. Eu tô descalço, velho. Vou posicionar esse aqui ali primeiro. Deixa eu ir dormindo, hein? Acordado também. Hã? Ele é feio dormindo e acordado. Será que vai dar certo? E a água? Ele cagou. Ele já cagou, não precisa nem mijar, moia. Ele já cagou. Que mano. Carniça da porra. Eu só tô bem dormindo. Cara, é porco, mano. Ele é igual você. Que nojo, mano. Ganhei o seu rabo. Joga um pouquinho, joga um pouquinho. Ele cagou, mijou. Depois dá até pra mostrar o vídeo, o peito dele, falar assim, cagou de verdade. Cagou de verdade, não, ele. Você viu, cara? Nojento, ceboso. Também o cara vive comendo cuscuz. Na hora que pegar mesmo, né, grita. Ah, grita. Tá. Vai pra trás aqui, primeiro vai pegar um. Esse vento tá foda. Pegou, pegou? Pegou? Pegou. Ah! Tá pegando fogo! Pegando fogo! Pega, mano! Calma, Henrique! Calma! Ô, louco, mano! Que susto, velho, que você levou! Você assustou? Pensei que era tiro, saiu? Pensei que era tiro! Ué, aconteceu? Olha lá, mano! O Gordy mijou! Nossa! O Gordy mijou! Nossa! Mijou! Que nojo, Henrique! Você é nojo! Você é bosta! Olha, tudo mijado, velho! Você é porco, velho! Olha lá que credo, hein? Com 60 anos mijando nas calças. Nossa, vira aí, vamos ver! Olha lá, olha, mano. Tá tudo. Nossa, cagado, você. Mijado. Pô, você levou um susto feio, hein, cara? Ô, louco. Que isso, Henrique? Olha, é tudo mijado, velho. Eu já falei que não é pra descansar aqui. Descansar, você descansa na sua casa. Mijou aí? Aí, tudo você mijado. Você é porco, velho. Você assustou mesmo? Que ele cheira ainda nojento, ceboso.
Você é nojento, hein, bicho? Ah, pra que você fazer isso aí? Pra que você fazer isso aí? Eu sei que você mijou, né? Te trollar fazer uma brincadeira, você mas mijou, mas ia trollar você assustando você e você mijou. Ô, você tem que ir no médico, véi. Parece criança, vai. É, com 60 criança, anos mijando na calças. Põe a fralda nele. Vem aqui, vamos trocar você, põe a fralda no você. Quer que ai, você que tá até fedendo de mijo, véi. Nossa, que nojo isso aí. Tem que botar fogo. Ah, você é porco, bicho. Você não tem vergonha na cara, Henrique. Um sustinho de nada mijando as calças. Antes de dormir, vai no banheiro, rapaz. E você tava cagando aqui, cara. Olha aí, tremendo. Creio. Ixi, eu nem vou relar no você não, você é nojento. Descansando, descansando, vai descansar na sua casa. Já falei que aqui não é lugar. Não, vai tomar um banho, seu ceboso. Tá vai tomar mijado? Banho? Vai tomar banho, ô, nojento. Nojento. Cê ah, é não, é aí, tudo mijado? Que nojo. E você tava peidando. Ai, que ainda. Nojo, velho. E tava peidando ainda, ó. Mijou mesmo, lógico que foi. Lógico assustou. Hã? Ah, vem fazer susto o cara. Ué, o cara aqui não é pra dormir. Eu já falei, e você fica o tempo todo nessa rede aqui, né? Parece índio, velho. Desde a hora que chegou aqui, ele tá nessa rede. Hã? Parece índio, sim. Pô, mas... Você mata o cara no coração, mijando nas calças, velho. Ô, Henrique, vai lá checar essa cueca aí, que você freou. É, velho, isso aí, lá o cara nojento, velho. Você freou nas cuecas aí, velho. Você cagou mesmo? Olha, ele passou a mão na bunda, velho. Ai, que nojo, velho. Olha lá, cara... Vai tomar um banho. Encheu a cueca de cocô! Oi. Ô, Thaís! Olha aqui! Mijou nas calças! O Henrique mijou. Eita, quase caí aqui agora. Mijou nas calças! Mijou nas calças! Você não mija não também? Não, quem que mija nas calças? Na roupa não, na roupa só você. Ah, com medo. Vai lá tomar banho, vai. Vai, vai pra lá. Vai pra lá. Que nojo. Tá fedendo, Henrique, tá fedendo. Vai! Vai pra lá! Carniça! Vai pra lá! Carniceiro! Não vou contar pra ele não, deixa ele assistir o vídeo. Não. Depois que ele ver o vídeo, ele vai ver que ele vai achar que mijou. Ele tá achando que ele mijou de novo. Ah, você é mijão! Vai, vai, vai tomar banho, vai! Vai ficar perto desse canal. Ai, que ceboso! Vem pra cá! Vai pra lá! Vem pra cá, velho! Vem pra cá! Sai! Você tá? Lógico que você tá! Ele tá vindo atrás de nós! Sai fora, mano! Vai ficar perto de você, não! Mijão! Mijão! Vai, mijão! Sai fora! Ah, que nojo! Cara porco! Nossa! Passou a mão de mijo! Passou a mão de mijo na Thaís! É medo, cara! Vai tomar banho! Vai tomar banho aí, seu ceboso! É normal mijar na roupa? Com 50 anos de idade, Henrique! Você não tem mais 10 anos, 8 anos, não? Você tem 50 já! Vem cá! Cara com 50 anos mijando nas calças, pai. Tá bom, tá bom. Não vamos contar pra ele, não. Não conta, não, não conta, não. Ele tá achando que ele mijou de verdade mesmo. É, ele tá achando que mijou de verdade. Não vamos contar pra ele, não. Deixa ele assistir o vídeo. Aí ele vai ficar com a cara de tacho, mano. Galera, espero que vocês tenham gostado dessa trollagem. Fui dar uma hora, hein, mano. Foi, mano. Um susto feio mesmo, cara. E ele achou que... Mano, ele chegou a subir na bananeira. Chegou subindo a bananeira. Acho que ele tá pegando fogo, alguma coisa assim. Galera, desce o dedo no like. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. Não conta pra ele, não. Deixa ele assistir o vídeo. É, não fala não pra conta, ele. Não conta, não. Deixa ele assistir o vídeo aí pra não trollar ele. Fechou? É isso aí, galera. Dormiu aqui, é trollado. Vai lá dormir, velho. Tô um pouquinho. Tô fora, tô bem acordado. Tô bem acordado.